Fala aí, pessoal, beleza? Ômega aqui trazendo mais um vídeo pra vocês e sejam bem-vindos a mais um episódio da série Nasma Eleven Legends. Hoje temos mais uma partida do Futebol Fronteira Internacional. É isso aí, a segunda partida do Inazuma Japan está acontecendo aqui na ilha Lyokote. E olha só, não temos no elenco do Inazuma Japan hoje, por motivos estranhos, Endo, Fudou, Sakuma e também Kido. É isso aí, eles não vão jogar a partida contra a Argentina. O Zimpaia do Capitão Teres. É isso aí, quem vai pro gol hoje é ele, Tachi Mukai. E quem é o capitão? Kazemaru. Kazemaru vai carregar aí a braçadeira de capitão de Endo Mamoru, né? Endo Mamoru não vai jogar essa partida porque está lá na área da Itália, ajudando, né, os garotos italianos a vencer o Kageyama. E tá aí o Kazemaru falando, né, que tem que jogar com o Goenji, Hiroto e o Toramaru no ataque. Beleza. E quatro defensores, é isso que ele disse? Vamos jogar no 4-3-3, classicão então. Goenji, Hiroto e Toramaru, vocês já sabem no que vai dar essa formação, né? Vai ser uma partida basicamente pra isso. Vamos lá então pra partida entre Inazuma Japan e Zimpaia, o Império. Seleção Argentina pega então o Japão pela segunda rodada do grupo A, né? Acho que o Japão é do grupo A, né? Acho que sim, se eu não me engano, o Japão é do grupo A. São dois grupos, o FFI, dois grupos com cinco seleções cada. E o Japão está no grupo A com Inglaterra, Argentina, Estados Unidos e Itália. Acho que é isso, Japão, Inglaterra, Argentina, Estados Unidos e Itália. Então tá aí a formação hoje estranha, né, um pouco estranha aí do Japão pra partida. E tá aí a seleção Argentina. Seleção Argentina que também não tem muitos jogadores assim, sei lá, conhecidos. Mas tem aí o Teres. O Teres que é o zagueirão e capitão da Argentina. E o bate-gol já chegou ali pra boruatar do Goenji. Ele roubou a bola. Kazemaru vai tentar dar o bloco nele. Foi driblado. Lá vem o atacante da Argentina, o Leone Batigo. Vamos lá então. Tobitaka falhou, Kabema falhou e teve o chute pro gol. Vai lá, Tachi Mukai, representa o Endo. Vamos aqui com a sua técnica mais forte, Mugen Zahando. Goro que mata! Hellfire! Vence com muita facilidade a Mugen Zahando, a mão invencível do Tachi Mukai. Bola no fundo da rede, Inazuma Japan está perdendo. É isso aí. As managers começam a dar uma força ali pro pessoal que tomou um gol agora. E o Tobitaka fala que alguma coisa está amedrontando Tachi Mukai. Não, mentira, ele tá falando que tem que ser alguma coisa assustadora, que assuste o adversário. Ele precisa liberar, né? Ele tá tentando uma nova Hisatsu Aza, né? O Tachi Mukai, mas não conseguiu pra essa partida. De novo, Boruata! Bola roubada do Goenji na saída ali de bola. Lá vem a Argentina mais uma vez. Tentar parar com o Shinkyuma. Nossa, tomou um rolinho, velho. Kabeyama. Zaworo. Falhou, mais um rolinho. Falta, velho. O juiz para o ataque com falta. Rolinho foi muito ofensivo, muito dolorido ali pro Kabeyama. Vamos tentar então o nosso ataque. Toramaru vai receber ali na ponta. Vou cruzar pro Goenji. Cruzamento. Vou tentar o chute pro gol aqui. Vamos tentar um chute com Bakuretsu Screw.
Bakunin escreve em direção ao gol do Ortega Million Hands. 22. Tometa! A defesa argentina cede. Mas na hora do vamos ver, Ortega faz uma grande defesa. Vamos aqui com o Hiroto. Eu nem vou utilizar. Não vou utilizar. Vamos chute normal mesmo, porque o goleiro vai defender de qualquer maneira, velho. Não é pra gente fazer o gol. Agora que eu percebi, né? Não agora, velho. Não agora. Mais uma vez, Million Hands. Tometa! Defende! Bola voltou pro Goenji. Teres marca o Hiroto. E o Goenji perde a bola. É contra-ataque da seleção argentina. Zimpaia. Lá vem o Império. Goenji, Tsunami foram deixados pra trás. O zagueirão vai pro ataque, né, meu? Hijikata. Supa, acho que eu fumi. Falha. O zagueirão foi pro ataque, né, meu? O zagueirão atravessou o campo inteiro. Zaworo falha. Chute pro gol. Munguinhas arrandou mais uma vez. É o que o Tátimo Kai tem. O chute do zagueirão pro gol. É isso aí. E aí, palavras da Fuyupe. Quando você não consegue vencer, faça-os ter medo de você. E vai colocar pra fora o quê? Mao! Za! Handan! Tometa! Tátimo caiu, Tometa! Defende! Com a Maosa Rando, Tátimo cai grande defesa, aprende Manoel Satuazá e brilha! Depois da Argentina quase marcar o segundo gol. Defendeu, lançou pro Goenji. Agora chamou Toramaru. Chamou Hiroto. É a formação do Grande Fogo. Vamos lá. Olha só, que contra-ataque bonito. Que one-two lindo eu vou fazer agora. Pro Hiroto, Goenji. Chute pro gol. Vamos lá. Mostrar pra eles. A Shinri Satsuazada. Eu poderia ter chutado no meio do campo. Agora que eu percebi, né? Mas porque é um wrong chute, né? Mas vamos lá, de grande fogo. Ignition! Grande Fire Ignition, uma das cutscenes mais épicas de todo o jogo. Grande Fogo funda o goleiro Ortega e bola pro gol, bola na rede. O Japão empata. Mas e aí? Aí tá falando que a gente não conseguiu fazer mais um gol, né? E a gente falhou em tentar quebrar a muralha mais potente do mundo. E aí o... juiz apitou o final da partida e o Inazuma Japan perdeu. Mas no jogo mesmo a gente não perdeu, né? Porque tava 1-1 o jogo, aí na historinha... Foi contado aí que o Inazuma Japan perdeu pra Argentina. E aí chegou, né? Finalmente, Fudou, o Sakuma, o Kido, o Endo e também o Fideo. Veio ali, ó. Consolar o Inazuma Japan recém-derrotado. É, pessoal, é isso aí. Então, uma vitória e uma derrota pro Inazuma Japan nessa primeira fase do FFI. E até o Teres vai ali falar com eles e tal. Teres que é Torres. Aqui na versão europeia. Bom, mas eu acho que é isso, pessoal. Foi um episódio curto, porque realmente a partida da Argentina contra a Argentina é um episódio curto no anime, episódio curto aqui no game, já que não tem o Endo, que é o protagonista mesmo, né, do jogo e tal. Então o Endo tava fora, então fizeram algo bem curtinho aí por causa da ausência do Endo, do Kido, do Fudou e do Sakuma.
Então é isso, pessoal. Vou me despedir de vocês. Espero ter gostado desse vídeo. E nós vamos para perdeu, mas é legal ver a Argentina, né? A Argentina foi o país que ganhou do Inazuma Japan nesse FFI pela primeira vez aí. Que é isso, hein? Moral aí dos hermanos. Bom, pessoal, espero que tenham gostado. Então, se gostou, deixa o like aí pra fortalecer a série. Não esqueça de se inscrever no canal se não estiver inscrito pra continuar acompanhando o meu conteúdo de Inazuma Eleven. E não esqueça de comentar, visitar a descrição aí que vocês já sabem. E fazer o que vocês quiserem com o meu vídeo. Um abraço, pessoal. Até mais. Eu fui!